Rapaz, Frei de Reis, para mim, quando eu falo, até me arrepia tudo. Que meu pai, meu avô, que é o pai dele, que é meu padrinho, todo mundo junto, né? Todo mundo já se foi. Então, acho que a gente não deve deixar terminar isso, né? Então, você pode ver que não tem mais jovem com nós, só tem nós de madurão mesmo aí, né? Hoje a minha função na folia e eu ensinei muitos garotos aí, ensinei mais uns 5 ou 6 garotos, né, são de palhaço. Aí eu já tô meio cansado, né, de idade já também, a gente cansa um pouco. Aí eu apito pra ajudar a carregar a turma, faço um barulhinho na viola e ajudo a dar uns gritos atrás ali. Nós vamos continuando até quando Deus quiser, vamos ver até quando nós vamos. São paranaense, né? E falando em folia de reis, aquele pessoal mais antigo lá, que hoje já não estão aqui com nós mais, né? Deus já chamou eles. Então eles pegavam eu em casa, eu tinha 9 anos de idade, eu era muito franzino quando era pequeno, né? Então eles pegavam eu em casa para fazer aquela vozinha bem fininha, né? Dueto lá, né? Como é que chama essa vozinha? Ela é a Talinha. É, é a voz mais fina que tinha, né? Então, como pequenininho, franzino, tinha facilidade de fazer, né? Função minha na Folia de Reis é a frente ali, que o pessoal fala é, mestre, né? Mas é, a gente no grupo mesmo, eles sabem que eu não gosto de falar mestre, não. A gente é um responsável ali da frente, né? Que a gente trabalha os versos, né? E depois passa para eles lá responder a parte de trás da harmonia, né? Hoje nós cantar o dia inteiro, né? Amanhã eu não lembro o que eu cantei. Eu vou trabalhar de novo e certamente a gente dá conta do recado e os versos saem, né? Mas eu não vou dizer que seja os mesmos versos de ontem, né? Que às vezes nem o da casa anterior eu não lembro. Então por isso hoje eu acho que é o prêmio que eu tenho. É aquilo que nós estamos conversando agora há pouco, né? É a facilidade de chegar e fazer verso. Porque a minha boca não, às vezes não consegue falar a evolução da mentalidade, né? E a gente recebeu muita graça. Então isso prova que hoje, se o dom é de fazer verso, é porque é um dom especial, que não é meu, não. É Deus que me dá. O ano que não tem jeito de nós sair mesmo, a gente, pelo menos, a gente tira a bandeira da casa que fez a chegada no ano anterior e aproxima de outra casa, deixando umas duas casas, aí então depois a gente vai lá, pega a bandeira, né, e faz a chegada na casa, né? Então parar mesmo não para, é difícil. Eu penso comigo e só vou parar mesmo quando Deus não quiser mais que fique aqui na face da terra, né? Quiser levar pra onde Ele quiser, né? Eu trabalho com o Santo Reis, eu ajudo, trabalho para o Santo Reis com muita honestidade, não gosto de palhaçada, palhaço basta eu, né? Já aconteceu coisa com a bandeira que eu estava trabalhando,
que hoje eu fico meio arrepiado, olho para trás. Pura, pura, com a minha bandeira. As pessoas chegou até a me agradecer, depois que encontrou pela segunda vez. Você não agradece a eu, agradece aquele lá, Santo Reis. E hoje eu tenho a graça de trabalhar com o Santo Reis, enquanto ele me der vida, Deus, Jesus Cristo e ele, né, me der força, eu vou à luta. Entendeu? Orlando Graciano de Campos. Orlando, faz quanto tempo você está com essa folia aqui? Há 16 anos. 16 anos. Qual que é o seu papel na folia? Eu sou o coordenador da folia. Tá, mas coordenador, mas dentro, na hora da função ali, você faz o quê? Ah, eu canto, não. Faço a última voz lá atrás. Como é que chama a voz que você faz? Vou falar corte. Eu chego nessa época, desdobro pra estar com a folia, né? Porque a gente tem o trabalho. E sai do trabalho correndo e vai pra folia, vai até 10 horas da noite, 11 horas. Vai levantar de madrugada outro dia. Então a gente tá sempre envolvido com a folia de Reis no final do ano, né? Eu tô vendo que você tá com os rojão aí na mão. O que, que é? Antes de sair a folia, solta o fogo? É, então, isso aqui é pra anunciar os moradores do bairro que a folia tá chegando, né? Então, de vez em quando a gente solta um pra animar o povo, né? Ah, você vai soltando à medida isso que vai andando. Seu José, o senhor está quantos anos na folia? É, desde 83, né? Nós somos que começamos. Pode ver que na foto aí tá eu, ele, o filho e o nosso sobrinho, que é o mestre, e o outro irmão. O que começou essa folia em 83? Como é que foi? Conta um pouquinho. Ah, isso aí já vem de raiz, né? Porque lá no Paraná, sempre onde a gente morava tinha folia de Reis e a gente acompanhava. E daí viemos para cá, até eles vieram na minha frente. Aí quando eu vim em 78, aí nós começava a reunir na casa, começava a cantar um pouquinho assim. Aí surgiu mais uns colegas, vizinhos, que interessou também, onde formamos a nossa companhia, os Três Reis do Oriente. Olha, a minha função é no instrumento, eu que bato a caixa. Muito aí para o tambor, né? Folia de Reis é a caixa. E canto também. E canto várias vozes que precisar. No momento agora que está tendo um para cada voz, eu estou só na caixa. Mas quando falta um numa voz, eu estou ali no meio. Então vai chegando no fim do ano, já vem no pensamento da gente que tá lembrando do que aconteceu ano passado, saímos. E esse ano, será que vai dar tudo certo de novo? Então eu penso tudo isso. E assim nós vamos levando. Não, aqui, como dissemos, tem três irmãos, tem dois sobrinhos nossos, né? Tem primo, que é primo, e os colegas, né? Ah, eu comecei, tinha 9 anos, comecei na folia de Reis, né? Eu vestia de marungo, que fala o palhaço, né? E na roça lá, a gente andava pra roça, pro interior, pro meio do mato, pra aqueles friozinhos meio do mato, passando por dentro de rio, sofria, porque lá a gente saía direto, não voltava em casa, né?
A gente ia, pousava nas casas que a gente terminava cantando lá, que chegava para jantar duas, três horas da manhã, chegava para jantar, né? Daí a gente jantava e já descansava um pouco. Daí às 7 horas da manhã a gente levantava e continuava de novo. Ah, hoje eu canto e bato o pandeiro, né? Quando vai chegando a época da folia de reis, a gente já começa pensando, né? Essa aqui, você fica esperto. E é muito gostoso, a gente sofre um pouco, mas é muito gostoso. Faz quanto tempo que você está aqui nessa folia? Ah, desde quando começou mesmo, né? Junto com eles aí, né? Junto com meu pai, né? Começou, você lembra a data, não? Então, foi em 82, né, parece. A minha função já foi tocar e cantar mesmo, né? Você já tocava antes, não? Já sabia não, tocar? Assim, já, né? Já sabia, né? Só que tocava em, outros lugares, né? Assim, né? Depois até que meu primo ali me convenceu, né? Sei que nós começamos ensaiando assim em casa lá, né? Entre nós lá no, acho nos quatro. Quando veio igual ele, meu pai explicou ali, né? Aí o vizinho ouviu, né? E ele tocava, né, viola, já, e nós só com violão, né? E daí ele já entrou com a viola, já começou a ficar mais bonito, né? Aí foi aumentando. Chega o final do. Vai aproximando, né? O final do ano, assim, a gente já fica naquela expectativa, né? Falar, pô, será que vai continuar ou não, né? Então a gente, né? Espera que não acabe, né? É? Não, ele vai pedir a bandeira, né? É? Aceita a bandeira aqui na casa de hoje? Aceito. Eita! Puta! Ô, Marum! Aceito! É? Tá combinado já, Marum? Opa! Famoso quase dos três reis do Oriente, né, Marum? Puta! A pergunta é bem se aceita a canarinhada também, Marum? Mas se quiser. Opa! Ah, parece sim, aceita aqui a carinhada? Ah, já. Olha, agora vamos.